Ontem eu postei o um easter egg aí sobre um novo personagem. Vamos conversar um pouquinho sobre essa imagem no vídeo de hoje. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nerd de Sunset Awakening. Bora! Então chegando aqui, saiu essa imagem né, que eu resolvi compartilhar aí com vocês na, neste vídeo que eu apresentei, aí, que é o vídeo anterior. E surgiu uma dúvida também. Um contato que eu tenho onde. Pega lá as informações do Bilibili e falou que não teve nenhuma informação oficial do Bilibili Bili sobre vazamento. Normalmente sai vídeo, não saiu. E ele pode achar que pode ser uma montagem. Lembrando que a gente já está próximo ao lançamento do próximo personagem. Já tem três semanas que foi lançado o Sag Então a gente não sabe se essa imagem é uma imagem oficial ou não. Que até mesmo parando para avaliar, está faltando algum easter eggzinho, igual teve lá o Kiki com o Sutreco Roxo aqui e tal. Mas assim, independente, vamos achar. Que essa aqui pode ser uma imagem oficial, e vamos também conversar um pouquinho sobre quais são os personagens, os signos que tem mais chance de aparecer aqui em Sunset Week, porque eu tenho algumas imagens aqui do lançamento de banner e isso já dá para a gente teorizar quais são os próximos personagens, não apenas esse, que deve ser anunciado aí, talvez na próxima semana, mas todos os futuros personagens próximos, né, até o fim do ano, quem são os três signos mais concorridos. Obviamente, espectros. Marinas, essas paradas fica mais difícil da gente identificar porque não tem signo, então é assim. Ah, é os vilãozinhos, pode ser qualquer um, mas quando é dos Cavaleiros de Ouro, fica muito mais fácil nós identificarmos qual o signo que vai ser. Essas imagens aqui na tela mostram a ordem de lançamento de todos os banners, tá? Então a gente vai pular aqui, né? 2018, porque já rotacionou todo mundo, 2019 também já rotacionou todos os signos aqui, tá certo? E 2020 que a gente começa até alguns signos que não aparecem tão cedo. Então se a gente pegar aqui, ó, igual eu falei do vídeo do... dos próximos CRs também, né? Eu vou deixar o vídeo nos cards. Eu baseei a construção, né, desse vídeo aqui os seis próximos CRs por essas imagens aqui do banner, tá certo? Então aqui o mais antigo que vocês vão ver depois do Ayora de Leão não foi lançado nenhum. De Leão tá certo, então se não temos aqui o Leão, é o signo mais antigo. Tem grandes chances de quando chegar o signo de Leão, nós podemos ter aqui o Kaiser de Leão, né? Que eu acho que ele vai ser um personagem que poderá ter uma build de cura e dano. Temos aí o Regulus todo mundo tá rapado, Quero ver se a GT ela vai ter sentido, né? Vai desenvolver o ataque de copiar golpe dos inimigos, é né, que a marca registrada aí do Regulus e obviamente temos o Ick de Leão também, né? Da saga clássica que tem muito tempo que a gente não tem aí algum protagonista pode aparecer aí também o Ick de Leão. Continuando que o signo mais antigo é do Aioré, né? O de Leão, então a gente vai pegar a partir daqui. Então Farol não tem signo Yoga também não e chegamos no Xion de Ares. E se a gente pegar aqui não temos nenhum signo de Ares depois do Xion. Porém, o segundo de Ares, ele é bem defasado aqui no game. Né? Hoje nós temos disponível apenas o Mul Divino. Para ser lançado do signo de Ares, acredito que eles não irão lançar o Kiki de Ares por motivos óbvios, né? Que é da, do Ômega, mas eu adoraria que eles fizessem sim uma adaptação do Kiki de Ares. Eles podem fazer o Kiki de Ares com design diferente, ainda mais que o Ômega tem um design diferente também. Adoraria sim ver o Kiki adulta aí de Ares, já que eles podem fazer uma Persephone, eles podem fazer um futuro do Kiki, eles podem ver a história que o Kiki veio do futuro, tem até essa montagem aqui estilosíssima do Kiki mas devido a se tratar de um signo aí pouco visto, eu acho que o Mu ele, eles vão né, demorar um pouco aí para lançar o Mu, que até eles têm um plano para lançar um outro de Artes. Então a gente tem aí uma chance de vir baixo o Mu Divino também, porque acabamos de receber Oshura Divino e a minha expectativa é que lancem de 1 um a 2 Divino por ano, beleza? E depois, olha só que inusitado, né? Virgem é o outro signo mais antigo, não temos nenhum signo de virgem aqui, como vocês podem ver. Cadê? É aqui ó, nenhum signo de virgem, ou seja, um signo que tem bastante personagem aqui no game e já tem mais de um ano que ele não é repetido, então podemos concorrer. Então temos grande chance de a qualquer momento recebermos aí o hypado Asmita de Virgem, né? Personagem muito top na, na história né? do Lost Campus. Infelizmente, ele não tem tanto tempo assim de mitagem né, mas para quem já viu a história sabe como é que é, Mais o um pouco tempo que ele aparece e ele mostra assim a sua onipotência muito foda aí e tem muitos jogadores que estão hypados com o Asmita e o cabelo dele também vai ser diferente né, já que a gente tem aí o Shijima e o Arashi Kishaka com quase o mesmo cabelo ele vai aparecer um estilo mais Death né? Pelo que parece, o visual do cabelo dele. Então, eu estou bem hypado aí também com o Asmita. Esses são os ciclos mais antigos, né? Mas só para deixar aqui rapidinho para vocês, né? Temos o Câncer, né? Que seria aí o Money Gold ou poderia ser. Depois, o quarto é o Câncer, né? O último lançamento foi o Death Tool há um pouco mais de um ano. Onde nós poderemos receber o MDM Divino, mas, né? Tem aquele lance que eu acho que vai faltar um ou dois aí. Para ser lançado MDM Divino, acho que vai demorar muito para ser lançado, devido que eu acredito que vai ser o Money Gold, o próximo Lost Canvas, tá certo? Mas também temos o MDM Sapura E ainda temos três personagens do signo de câncer para ser lançado aqui no Sansei. E continuando, né, a gente depois vamos ter o Torão, o Torão já tem aí um bom tempo aí que não foi lançado, vai fazer o quê? Um pouco mais de um ano também que temos aí o Torão e depois o Libra, que já tá um pouco mais recente, né, o Libra praticamente tem um ano que foi lançado. Então esses aí são os signos mais antigos, são os signos que tem muitas chances de aparecer aí, né, nesses... Próximos meses aqui no game, tá certo? Lembrando que eles podem pular alguns signos também, igual eles fizeram recentemente com o nosso amigo Saga Sapuri, né? E também o Shura de Capricórnio. Olha só, o Shura Sapuri tá aqui, então o signo de Capricórnio ainda não foi tão longe assim. Pulou aí uns um signos um signo, né? na frente. Nem vamos comentar do Saga Sapuri, que o Defteros tá bem recente aí na nossa mente. Mas se eles querem resgatar signos mais antigos, vai ser aí. Esses personagens, tá certo? Agora, avaliando por esse Easter egg, esse Easter egg ele parece de um personagem robusto, né? Parece um personagem alto também. A ombreira que foi cortada, né? Lembrando que eu não sei se essa imagem é fake também, mas pegando por essa imagem que a ombreira, a ponta dela foi um pouquinho cortada para não deixar tão fácil para gente. disse-me quem que é. Aqui também parece que é algum volume do elmo. Do personagem, não lembro quem poderia ter esse elmo que vai para cima. Teve um comentário que apontou para o Afrodite, né? Lembra aí um pouquinho do elmo da Afrodite que vai num visual para cima como eu citei para vocês, tá vendo, Lembra um pouquinho da frente de divino? Acho meio estranho, por causa do choro divino, mas eu adoraria, né, velho? Eu tô ainda com a expectativa do um meta de veneno ser da hora aí pra gente, mas se a gente pensa em personagens robustos, a gente pensa em personagens de touro, que seria aí o ox de touro, porém, né, será que aquele seria um volume aí do chifre do touro? Né? Eu não conseguiria identificar aí para vocês e também pode ser, obviamente, o rasga de touro, né? Poderia ser um volume do, do seu chifre, não sei. Lembrando que o personagem pode estar gelado, assim, né? Igual tá o Shuri Divino, ele tá bem com um ombro assim, um ombro para frente, então enganou para caramba aí o Shuri Divino, o Easter Egg dele. Mas, cara, isso aqui é as pistas. Como não tem como a gente ver o desenho também. Aqui da ombreira fica mais difícil. Por exemplo, se eles deixassem a ombreira do touro, cara, com certeza a gente veria aqui. O chifre, e aqui tá bem assim, parece que tem escamas, né? Ah, mas não chega a ser as escamas do Afrodite. Outro detalhe que nós podemos pegar aqui também por essa imagem é que não aparenta ser asa, que aparenta ser um braço, e também aparenta, não aparenta ter é, capa, né? Embora alguns personagens de ouro já venham com capa, outros não, né? Como a gente já sabe, lá o Shura. Vem sem capa, por exemplo. Agora o Afrodite já vem com capa. Então, isso aí vai variar muito de personagem para personagem. Nós sabemos se todos virão com capa ou não aqui no game, né? Mas a é maior já vem com capa, não sei qual que é a regrinha deles. Para colocar capa ou não, então, mesmo que o personagem não tenha capa, a gente já tem vários exemplos aqui no game de personagens que não possuem capa Cavaleiros de Ouro. Na verdade, não são vários, não? né? Na verdade, só o Churinho aqui que tá sem capa, coitado. O MDM também tá sem capa aqui, né? Então, é, enfim, eles podem fazer algum personagem sem capa se assim eles desejarem. Então, se essa imagem for oficial, né? Esses aí são os signos, eu, eu chutaria que seria algum personagem de touro também, embora né essa ombreira aqui tá um pouquinho estranha aí para mim, tem finca aqui também, tá um pouquinho estranha aí para mim. Eu acredito que vilão da saga Next Dimension não deve aparecer porque não tem quase nenhum vilão da saga Next Dimension para falar a verdade, seria praticamente Cavaleiro de Ouro, né? Mas a gente tem muitos vilões né no, na saga Lost Canvas. Então a gente pode ser qualquer um, pode ser ah, ainda os outros três deuses dos sonhos, né? Que podem aparecer ainda. Só temos o Oneiros, que queimou dois personagens, a forma que Mera foi queimada aí como Oneros, Com ele a forma sem assim, estar tá evoluído, né? E eu tô muito hypado aqui com a Phantasos, para falar a verdade. Temos aí o Cagarro, que muitos jogadores estão hypados, mas o Cagarro, como nós identificamos nessa imagem, ele tem asa e ele não aparenta. Né, na imagem que vai ter asas também temos a parte da de coruja pela robustez da imagem não parece que vai ser a parte da de coruja mas estou bem hypada porque eu espero né, sempre espero que tenha uma personagem feminina dps e intimidadora tipo um, um sukiyo por exemplo um choro divino né que é uma personagem feminina aí bem mais perigosa e também podemos aqui a verônica né mas a verônica de acordo com a imagem não tem nada a ver com, por causa das asas da Verônica é muito, nossa, é muito exótica as asas, muito exótica de estiloso eu acho muito estilosa a Verônica mas esse aí seria propósito ser qualquer personagem, tá galera e esses são os personagens, né, de acordo com os banners que foram lançados no game os mais antigos, os que tem muita chance de aparecerem, não quer dizer que eles vão seguir essa regra, como eu citei pra vocês, né, do Saksapuri, do Shura Divino, né, que não são signos tão antigos, sim, lá o Defteros foi lançada agora mesmo, já lançou o Saga Sapuri, mas também tem aquele lance das sagas também né, então o Shura Divino das sagas dos divino e tem grandes chances aí de aparecer a... o Shura Divino pode ser considerado saga clássica também, talvez porque é um personagem clássico, então seria Lost Canvas e aqui seria o Shura Divino Saga Clássica barra Divino e teremos aí o Next Dimension, o Next Dimensio tem muito tempo que nós não recebemos nenhum personagem do Next Dimension, recebemos aí o Sukio e pode parecer o Ox, né, que se for naquela teoria minha que vai ser um personagem de touro, né, que tem aí um pouco mais de um ano que foi lançado, eu acho que vai ser o Ox de touro. Vamos ver se o touro hoje tá bem foda no meta, né, porque ele é um personagem bem presente aí no meta, mas eu gostaria muito que viesse sim um Cavaleiro de Leão. E assim sobrou o Kaiser de Leão, né? O personagem do. Que eu tô muito hypado em que seja lançado ele. Pra ver como que vai ser a mecânica de vocação do leão. Se o leão vai aparecer na gameplay ou não. Ou eles podem até fazer dois personagens, né? Faz o Kaiser de Leão com o leão. E o Kaiser de Leão sem o seu leão também. O que, que vocês acham? E assim, é só mesmo esse vídeo para mostrar que esse banner esse lançamento dos mais antigos para você saber qual que são a ordem de todos os banners aí tá certo se vocês quiserem essas imagens dá um print aí para vocês é, teorizarem também discutir aí sobre seus grupos de legião de WhatsApp de face, tá certo? E também deixa aí qual que é a vontade de um personagem seu aqui no game. Comenta aí qual que são as suas teorias para o próximo personagem e, obviamente, qual que você aposta. Então tem as suas apostas e qual que você gostaria. Então são duas coisas bem distintas aí. Gostaria de saber de vocês é, ficou plantada uma dúvida se essa imagem aqui né do easter egg realmente ela é oficial ou não. Mas, caso não seja oficial, na próxima semana deve sair aí, nos próximos dias, né, a imagem do easter egg do próximo personagem. E a gente discute tudo novamente aí com vocês. E vamos ver se eles vão basear aí dos personagens mais antigos. Caso seja um Cavaleiro de Ouro ou não. Mas de qualquer forma, agradecer muito pela sua audiência. E claro, o outro falei do Wasmita de Vichy, mas temos o Chum de virgem também. Mas ele é da saga clássica. E não sei se eles vão colocar alguém aí da saga clássica. Mas tem um chum de virgem aí pra entrar nessa rodinha. Então, agora sim, vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Valeu e fui!